pessoal, olha, busca a pé aqui, pessoal, na praia aqui do meio, aqui em Natal. Eu vou filmar aqui, registrar para vocês a via costeira de Natal. Primeiramente, quero agradecer de todo coração a compreensão e o carinho de cada um de vocês. Esse carnaval não pude fazer nenhum conteúdo, pessoal. Estive trabalhando, fui convocado para trabalhar todos os dias de carnaval. Não tive como fazer nenhum conteúdo, mas de agora por diante a gente vai fazer bastante conteúdo, tá bom? Para o canal. E eu estou aqui em Natal hoje, estou de folga hoje, depois desses dias todos, então estou de folga, vim aqui em Natal e contemplando essa beleza aqui da Via Costeira de Natal, eu vou registrar e mostrar para vocês. Para quem não conhece, eu já mostrei algumas vezes essas praias, mas como eu estou aqui, eu aproveitei para agradecer o carinho de vocês, vocês que estão se inscrevendo no meu canal. Sejam bem-vindos, receba sempre o meu carinho, o meu abraço, muito obrigado por tudo. E vamos que vamos, Deus abençoando sempre, que Deus abençoe a vida de vocês também. Então, pessoal, vou registrar a Via Costeira e mostrar para vocês, tá bom, pessoal? Vamos comigo! Thank you.
We'll be right back.
Yeah.